Atendimento para mim é simples também. Atendimento para mim é lidar com gente, pessoas. E cada um, cada pessoa é individual. Você não pode atender todo mundo igual. Esse papo de que não tem que olhar se é cor de rosa, preto, amarelo, branco, pobre ou rico, você conversa, tem que olhar assim. O vendedor que é vendedor tem que bater o olho no sujeito, tem que saber quem que ele é, o que, que ele pensa. Outro dia cheguei na minha loja, está uma vendedora minha lá, um vendedor. Chega uma mulher, chinela havaiana, três catarrinhas, mas catarrinha de verdade agora. Na rua Curitiba, que é a rua de povão em Belo Horizonte. Aí chega a mulher e fala assim, ó, quer comprar um som. Aí o cara pega e leva a mulher para um lado do som da Sony, liga o trem, 4 mil watts, 3 mil reais. A mulher olha aquilo, fica com os olhinhos brilhando. Fala assim, mas eu não tenho para comprar isso agora, não. Não tem problema não, minha senhora. Não tem problema não. Vem cá para o seu avião, um CCE. Vem cá. Aí liga o CCE. Que é a negocinha ali? Tal, pega, tem... 299. Ah, não. Olhou para os catarrentos. Ah, não. Vou esperar para comprar. Vou esperar ganhar dinheiro para comprar onde lá. Eu não quero comprar isso aqui, não. Então, não tem que olhar para quem você vai oferecer o produto? Óbvio. Atendimento, o sujeito tem que saber quem que é, sim. Tem. Porque você tem que adaptar o produto para ele. Isso funciona na internet também. Você tem que saber para quem você vai dar comunicação, como é que você vai fazer. Você vai pegar aqui no Morumbi e mandar um e-mail que vocês mandam aí, esse negócio tudo que vocês mandam aí, que eu não entendo direito, né? Que o Marcelo faz essa confusão lá. E vai mandar identificador R$19,90. Não dá. Você tem que saber para quem você está conversando. Você tem que saber com quem você está comunicando. Isso não é preconceito, não. Isso é atender o consumidor na necessidade que ele precisa. Então, eu acho que é fundamental o atendimento, é a abordagem. Abordagem, você aborda o cliente, que em 2 minutos você sabe o que ele quer. Outro dia chegou um cliente na minha loja, querendo comprar produto. Lá, aí o vendedor meu, só vem comprar, vem, custa uma geladeira. Ó, essa semana, nós estamos com tudo em 10 vezes sem juros no cartão. Mas, não tem promoção melhor do que essa, 10 vezes sem juros no cartão. Só tem cartão? Não, não tem não. Fudeu. Como é que você oferece o cartão para o sujeito? Então, para mim, atendimento é você identificar o consumidor e chegar para ele e falar, como é que vai, senhor? Tudo bem? Tudo jóia. Tem gente que você pode botar a mão. Tem gente que não pode botar a mão. Você pega uma senhora de idade, tal, tudo você pode abraçar, que ela gosta. Você pega uma novinha, você vai pôr nos peitos e fala, opa, você está me assediando. Não dá. Então, você tem que olhar quem que é a pessoa. Então, chegou o cliente, como é que vai, senhor? Tudo bem? Só quer comprar o quê? Geladeira. Oh, essa semana, não tem uma promoção de geladeira, mas porque a gente vendedor é mentiroso pra caramba, você sabe, né? Geladeira essa semana não tem nada igual. Vem cá. Só gosto de comprar como? No carnê, no cheque, no cartão. Como é, qual a condição que a senhora gosta? Só gosta que entregue, só quer levar? É 2 segundos. 2 segundos na abordagem, você sabe tudo da vida do sujeito. A senhora mora onde? Só tem filho, não tem filho, marido, não tem separado, tico, fubá, o que você é? 2 minutos. Você sabe tudo do consumidor.